Bem-vindos à minha cidade. O vídeo de hoje é por Campinas. Tenho certeza que você já ouviu falar da cidade das andorinhas, a famosa Campinas. E ela pode não ser uma capital brasileira, mas ela é maior do que 12 outras capitais. Mas afinal, o que tem de legal em Campinas? Tem uma caravela gigante, que é uma réplica da caravela que trouxe Pedro Álvares Cabral aqui pro Brasil, e tem muita coisa bacana. Então, se você quer saber o que tem para fazer em Campinas, onde sair, comer, se hospedar, melhores atrações, pontos turísticos e a história fantástica dessa cidade que surgiu em 1774, é só continuar assistindo a esse vídeo. Então já deixa seu like, porque tá começando mais um vídeo do Brasil 60, onde a gente conhece todos os estados brasileiros numa série de 60 vídeos. Eu precisei viajar o mundo todo para descobrir que o melhor país do planeta é o meu. Eu sou o Lucas Estevão e junto com a New Trip a gente vai entender que, apesar de muito, mas muito diferentes, todos os estados brasileiros são incríveis, cada um da sua maneira. Tá começando o Brasil 60. E por que Campinas tem esse nome? Antes da gente começar, a gente tem que entender por qual razão a cidade tem esse nome que lembra mato, né? Que lembra Campinas. Se você está imaginando que é pelo fato de que aqui havia muito mato e poucas árvores, você acertou. No século XVIII, muitos bandeirantes vinham desbravando o interior paulista. Eles iam saindo da capital em direção aos sertões. E essa região aqui era uma região de poucas árvores e muito mato, que acabou sendo chamada de Campina do Mato Grosso. Sim, meu filho, porque antes de tudo isso aqui existir, Campinas era tudo mato, tudo campo, com poucas árvores. E aí, anos depois, acabou virando Campinas, mais precisamente a partir de 14 de julho de 1774. E tá vendo essa belíssima obra de arte aqui? Ele foi feito para comemorar os 200 anos da fundação de Campinas. Isso porque Campinas bombou tanto na época do café e também da cana-de-açúcar, que ela ficou conhecida como a Princesa do Oeste. Olha só, aqui temos a princesa segurando o brasão da cidade de Campinas, e o mais legal é o número, né? 1774, o ano da fundação de Campinas. Esse monumento é de 1974. E a história de Campinas foi mudando muito. No século XIX, a cidade começou a passar por uma revolução industrial e várias indústrias começaram a se instalar aqui, até porque a cana-de-açúcar e o café já não eram mais aquelas coisas. Uma coisa muito famosa e que até hoje você pode visitar é a Maria Fumaça, que sai da estação Anhumas, e você pode fazer um passeiozinho e ir até a cidade de Jaguariúna para poder voltar um pouquinho no tempo e se sentir mais ou menos como é que era no comecinho do século 20, finalzinho do século 19. Várias novelas de época já foram gravadas na Maria Fumaça aqui de Campinas, como Terra Nostra, e até Sandy Júnior já fizeram aniversário lá, que eu sei, já ouvi esses boatos de ter rolado festa no vagão. E agora eu vou entrar num lugar que ele é conhecido como o Beco do Mijo. Essa praça que eu tô é o Largo das Andorinhas, porque Campinas ficou conhecida como a cidade das andorinhas, afinal tem muitas. Muitas mesmo. E essa travessa, conhecida como São Vicente de Paulo, ela é hoje tranquila, ela está hoje até com uns grafites legais aqui na parede, mas há uns anos atrás era conhecido como Beco do Mijo, porque muita gente vinha aqui, fazia xixi e saía correndo, e fedia muito, era bem fedido mesmo. E uma quadra depois do beco, a gente já cai no Jockey Club. Esse aqui é um dos prédios mais lindos da cidade, na minha opinião. E ele surgiu de uma fusão do Clube Campineiro com o Jockey Club, porque Campinas não tinha um Jockey Club na época e eles precisavam de um. Aí em 1925 fizeram uma fusão e surgiu este belo Jockey Club. Aqui está o primeiro elevador de Campinas e você pode se tornar um sócio para entrar. Só entra um sócio, se você tiver sorte, você pode entrar. Eu já entrei uma vez, tava com uns amigos gringos aqui, a gente entrou, foi bem legal. Deixa eu até colocar um take de quando eu entrei aqui, olha que bonito que é por dentro. Na época, várias festas, recitais, muita coisa legal rolava por aqui, mas não as corridas de cavalo. Engana-se quem achava que aqui era um jockey club onde corriam cavalos. Hoje também funciona uma balada aqui, quer dizer, não sei se ainda funciona. Faz uns anos que eu saí de Campinas, mas quando eu morava aqui, tinha uma balada bem animada e bem bonita aqui em cima. E do ladinho do jockey club, a gente tem um monumento onde está enterrado Carlos Gomes. Carlos Gomes foi um compositor muito famoso, ele compôs aquela ópera, O Guarani. Você já deve ter ouvido em algum momento, eu não vou colocar aqui, porque senão YouTube derruba meus vídeos. Mas Carlos Gomes nasceu e morreu aqui em Campinas, e aqui estão os seus restos mortais. Aí, dando um giro nessa praça, a gente vai ver alguns cafés e uma estátua que eu vou mostrar pra vocês. Este aqui é Bento Quirino, é ele que dá nome a essa praça. Ele foi um dos prefeitos mais queridos da cidade. Os campineiros falam que ele fez muito pela gente. E na frente a gente tem a Basílica Nossa Senhora do Carmo, que é considerada também a primeira igreja da nossa cidade. É, agora a gente vai pro Mercadão. Eu fiz faculdade lá perto, então vira e mexe eu comia pastel, tomava água de coco. E a gente passa por essa avenida aqui que chama Francisco Glicério. E a Glicério, ela foi toda revitalizada faz o quê? Faz pouco tempo. Ela até que ficou bem bonita. Ô, você tem canal? Tenho. Qual que é?
chama Estevam Pelo Mundo, minha colega. Me siga lá depois. Aí, Estevam. Eu já vou o quê? Angariando seguidoras pelo caminho. Estevam com E e M de Maria no final. Me acompanhem lá no Instagram também, hein? Vou ver se vão seguir nos dois. Tá bom, a gente vai estar bem. Quero só ver, me acompanhem. Tchau, tchau, prazer. Tá vendo? Falam que campineiro não é simpático. Campineiro é joia, campineiro é legal. Mas assim, o centro de Campinas é belíssimo? Não, não é. Não é belíssimo. Olha, aqui temos uma publi gratuita para a minha faculdade. Foi bem aqui que eu fiz administração e marketing. Meu filho, pois é, saudades da minha vida universitária, viu? Bons tempos eram aqueles que a única preocupação era o que era o estágio, estudar. Hoje em dia eu tenho o quê? Que viajar pelo mundo e compartilhar com vocês. Ah, que trabalho difícil. Peraí, pensando bem, a vida tá bem melhor agora. Aliás, perguntar uma coisa, você já conferiu a nossa nova coleção da lojinha do Estevam? Aqui embaixo do vídeo tem vários modelos de camisetas incríveis que eu uso e você também pode ter na sua casa. Aproveita pra escolher a mais legal e adquirir a sua camiseta do Exaltado. Essa aqui é uma das que eu mais gosto. Afinal, os humilhados serão exaltados. Ah, e aqui atrás também fica a Maternidade de Campinas, que foi onde Baby Estevam, Joe, nasci no comecinho dos anos 90, mas chega de ficar conversando aqui. Vou mostrar pra vocês agora a catedral. Nossa catedral é muito bonita, tenho muito orgulho dela. Cheguei na catedral, ela é hoje o maior edifício em taipa de pilão do mundo. Foram 74 anos pra ficar pronta e o sino toca o tempo inteiro. Acho que de 15 em 15 minutos esse sino tá tocando. Ela é bem bonita. Agora vamos a alguns fatos curiosos sobre Campinas. Campinas é hoje o maior polo de pesquisa e desenvolvimento de todo o país. Aqui tem uma famosíssima universidade chamada Unicamp. E também dezenas de multinacionais como IBM, EMS, Toyota, Motorola e Bosch estão por aqui. Estevam, por que tanta ênfase na Bosch? Porque eu trabalhava na Bosch e graças a eles, eu sou muito grato, eu tive a oportunidade de ir para a Alemanha, que foi onde o blog começou. Qualquer dia eu conto em mais detalhes essa história. Mas saiba que Campinas, sim, é um centro de muita e muita tecnologia. Acabaram de construir aqui um complexo chamado Sirius, de altíssima tecnologia, que acelera partículas, acelera elétrons e vai ajudar muito na descoberta de medicamentos, enfim, de várias coisas para a vida dos humanos. Coloca uma foto aqui, ó. Ele é imenso, custou quase 2 bilhões de reais para ser feito. E tu sabia que Campinas é uma cidade com muito verde? Aqui tem a segunda maior floresta urbana do Brasil. A gente só tá atrás da Tijuca, no Rio de Janeiro. O nome da floresta é Santa Genebra. A gente tem ainda o Parque Ecológico, que surgiu em 1987, e o Bosque dos Jequitibás, desde 1880. Mas que anda meio abandonado, né, dona prefeitura? Além de ser a terceira maior cidade do estado de São Paulo, ficando atrás da capital e de Guarulhos, Campinas tem 1,2 milhões de habitantes e é também a 14ª maior cidade do país. E agora a gente vai falar de futebol. Aposto que tu já ouviu falar da Ponte Preta ou do Guarani. Sempre que eu tô viajando e sabem que eu sou de Campinas, me perguntam: e aí, tu é bugre ou macaca? Sim, porque aqui em Campinas a gente tem dois times da cidade. Campinas foi a terceira cidade do mundo a usar o telefone. Sim, no finalzinho do século XIX a gente já tava aqui, ó, fazendo ligação. A primeira do Brasil foi o Rio de Janeiro, que era a capital na época. Campinas também já teve o maior shopping da América Latina, o Shopping Dom Pedro. Esse aqui, olha que imenso. E chamamos ele carinhosamente de Pedrão. A gente ainda tem a bela Estação da Luz, que funciona hoje como um centro cultural. E também a igreja Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Que seja você católico ou não, vale muito a pena visitar, porque ela é belíssima. E o nosso aeroporto é o segundo principal de cargas aqui do Brasil. Sim, eu tô falando de Viracopos. Um aeroporto que, por sinal, depois da reforma, ficou belíssimo e hoje é hub da Azul, uma das maiores companhias aéreas do Brasil. Ou seja, a maioria dos voos deles saem daqui. Ah, eu amo esse aeroporto. E Campinas também é terra de famosos, como, por exemplo, Sandy Júnior, sim. E sabia que a escola de Sandy Júnior na televisão não era a escola deles? Não. Apesar da série ter sido gravada nesse colégio aqui, eles nunca estudaram no liceu. Eles estudavam nessa outra escola aqui, ó, Notre Dame. E tem mais famosos como Carlos Gomes, Hilda Ilst, Santos Dumont já estudou aqui no Colégio Culto à Ciência, Guilherme de Almeida, Joaquim Egídio, Cláudia Raia, sim, tem global que veio de Campinas, Regina Duarte morou aqui, se eu não me engano, sua filha também nasceu aqui, Campos Salles, tem muita gente bacana de Campinas, eu também. Se você se inscrever no canal, quem sabe um dia eu não caio na Wikipedia também. Tá, Estevam, mas e onde ficar hospedado em Campinas? E a Hunter, achou que eu não ia dar dica? Você achou que eu não ia te dar uma dica boa de resort, de hotel legal aqui na cidade? Presta atenção. E
cheguei no meu hotel, eu tô aqui no The Royal Palm Plaza Resort. Esse aqui é um resort bem tradicional, bem conhecido em Campinas e já foi eleito o melhor resort do Brasil pela revista Viagem e Turismo. Esse é o tipo de lugar que você vem não só para conhecer Campinas, mas também para curtir o hotel. Olha só o que tem aqui. Na porta do quarto, a piscina. Olha que delícia. Eles deixaram uns amenities aqui, uma cartinha. Muito obrigado. Olha só, deixaram uma cestinha aqui de frutas com uma cartinha. Dona Del Royal, muito obrigado por me receberem tão bem aqui. Olha só, dá uma olhadinha na vista da minha varanda. A minha varanda é isso aqui, ó, é a piscina do resort. Olha que coisa mais bela. Olha esse pôr do sol. O sol aqui se põe lindamente, né? Campinas, né, bebê? Campinas. Campinas, cidade linda, cidade maravilhosa, onde eu nasci. Amanhã cedo a gente vai conhecer o hotel, agora eu vou comer alguma coisa, porque o hotel tem várias opções gastronômicas. O The Royal, ele é bem conhecido pelos restaurantes, pelas opções gastronômicas, os bares, adegas, enfim. Ai, que delícia! Ah, mostrando a minha cidade para vocês. Espero que vocês gostem. E eu adoro a história desse hotel, porque na verdade, o fundador do The Royal Palm Plaza, o senhor Armindo Dias, ele veio de Portugal para cá em 1956 e durante 34 anos, ele não atuou no ramo hoteleiro, ele atuava no ramo alimentício. E aí, um belo momento, ele pensou em comprar um hotel antigo que tinha aqui nessa região, praticamente demolir tudo e começar do zero, o que se tornaria um gigantesco complexo de resorts, hoje em dia o maior da região. Viajantes, vim jantar agora. E o The Royal Palm Plaza Resorts, eles têm um sistema de pensão completa, ou seja, café da manhã, almoço e jantar inclusos na diária. E eu gostei bastante porque a qualidade da comida é muito boa, muito, muito boa. Tem opções muito premium aqui no buffet. Olha só quantas opções que eles têm de frios, quantas opções também de pratos quentes, né? Eu acabei não abrindo todos. Mas olha só, peguei esse penne, tem salmão, tinha burrata. Tinha mussarela de búfala, esse penne tá uma delícia com fungo, salmão, tudo muito, muito gostoso. Pra brindar este momento na minha cidade, eu pedi o quê? Um vinhozinho branco, torontense. Eu adoro essa uva. Bom dia, tudo bem? Obrigado. Vocês viram, menino? Faltou um minuto pro café, ele aparece, ele é desse, ele gosta de viver a vida perigosamente. Eu cheguei a tempo aqui, ó, estou preparado, peguei meus ovinhos, peguei... Nossa, olha isso aqui, olha que coisa mais linda. Gente, tem uma estação aqui, tapiocas e omeletes, mas assim, é uma fartura, tão bem recheado. Todos os hotéis vão fazer isso. Dona Del Royal, vocês estão de parabéns. Parabéns, que o alimento aqui é muito caprichado. Agora eu começo a entender porque esse hotel é tão premiado. Porque, de fato, a gastronomia, não só o espaço, né, mas o serviço, a gastronomia é muito, mas muito bem pensada. O The Royal é um hotel muito grande, aqui rolam muitos eventos. Pra você ter ideia, na cidade de Campinas acontecem mais de 6 mil eventos por ano. São muitos eventos grandes que acontecem por aqui. Esse aqui é um dos principais eventos, já vi muito evento, muita festa, muita coisa legal por aqui. Ali tá a área da piscina que a gente tava e tem várias quadras também pra você jogar um beach tênis, um tênis, arco e flecha. E toda essa área aqui também faz parte do grupo, tá? Esse hotel que é o contemporâneo é um hotel mais... simples, porém é um simples chique. Ali também tem um outro hotel, que é o Palms Residence. E tudo isso aqui forma o complexo do The Royal Palm Plaza. Olha lá, tem uma área com baldinho que a criançada adora, que aí enche o baldinho e cai na cabeça de todo mundo. Umas piscinas infantis também, ó. Mais rasas, quentinhas. Maravilhosa. Agora eu vou o quê? Curtir um pouquinho esse espaço do spa. Depois que você faz algum tratamento aqui, você pode durante 2 horas curtir este momento. Adeus. Ai, que delícia. Tem tipo uma jacuzzi aqui, uma hidromassagem.
Vendo viajantes como Campinas é joia. Aí bem na frente foi inaugurado um lugar chamado Air Concept. Eu vou entrar porque aqui eles te dão um diagnóstico de por qual razão você está perdendo o cabelo. Eu, infelizmente, viajante, já estou perdendo o cabelo. Olha só, eu sentei aqui, eles fazem um mapeamento do seu couro cabeludo. Gente, couro cabeludo feio, hein, meu amigo? Ressecado que tá o negócio mesmo, hein? Ressecado, ele acaba tendo um pouquinho dessas obstruções aqui no seu couro cabeludo. O que pode ocorrer afinamento da fibra, que é o que você tá sentindo dos seus fios. Olha que loucura, agora eu vou ficar com esse negócio na cabeça 8 minutos. E aí, depois eu levo uns produtos pra casa e em pouco tempo dizem que você já começa a ver um bom resultado. Isso é bem legal, né? Na verdade, ainda hoje eles já vão mostrar o resultado muito depois. Headless and careless, heading out in the cold with no direction. Olha só quem veio me visitar aqui no hotel, Thiagueira. Minha mãe, mas chegando, que linda! Eles vieram almoçar comigo aqui hoje. E minha antes da vontade de você ir embora aqui no The Royce. Porque eu passei passar o dia. Passava, eu falei assim, não vou pra casa, gente. Vocês que venham aqui. Mas eles vieram, a gente tá almoçando e papiando. Agora eu cheguei no Parque Taquaral. O Parque Taquaral é praticamente a praia do Campineiro. É que a gente vem correr, fazer um exercício, tomar uma aguinha de coco, espairecer, principalmente aos finais de semana. Eu decidi vir aqui bem no pôr do sol, que eu acho uma das horas mais gostosas. Além de você poder correr, fazer exercício, aqui também tem bastante atividade para criançada, para adultos e até para senhores. Eu, por exemplo, vinha muito com meu avô aqui andar de pedalinho. Famosos pedalinhos em forma de ganso. Ganso ou garça? Não entendi. Porque ela é uma garça, né? Aí aqui acho que são gansos. Ó, saudade de vir aqui com meu avôzinho. Era tão bom. Aqui no parque a gente tem também essa caravela, que é uma réplica da caravela Anunciação que trouxe Pedro Álvares Cabral aqui para o Brasil. Junto com uma outra praça que tem aqui do lado chamada Arautos da Paz, esse aqui é o maior complexo de lazer da cidade de Campinas. E a história do parque é bem legal, porque até os anos 50 tudo isso aqui era uma fazenda, era a Fazenda Taquaral. Aí depois de um tempo, essa área foi dada para a prefeitura e aí, se eu não me engano, em 76 iniciaram a construção do complexo do Parque Portugal. O nome Taquaral é por causa da Fazenda Taquaral que ficava aqui, mas o nome oficial do parque é Parque Portugal, devido aos vários portugueses que moram aqui em Campinas. Mas agora chega de parque e a gente vai para um dos pontos mais altos da cidade conhecer a Torre do Castelo. Não vai se animando muito não, porque não tem castelo, tem só a torre lá. E chegamos nela, a famosíssima Torre do Castelo. Aí você fala, Estevão, cadê o castelo? Também nunca achei. Mas essa torre é um grande ícone aqui da cidade. Ela foi feita de 1936 a 1940 e cabiam 250 mil litros de água aqui. Era um grande reservatório de água para a cidade de Campinas e hoje funciona como um mirante. Você pode subir, lá em cima tem os pontos cardeais e tu consegue ter uma vista muito boa de vários bairros importantes da cidade de Campinas. Não só dos mais tradicionais, mas até das áreas mais industriais da cidade. Olha, pra você ter uma ideia de como a Torre Alta, ela está a 735 metros do nível do mar. Isso porque daí facilitava a distribuição da água pra cidade. E aí, além desse letreiro aqui super turístico, eu amo Campinas, né, que já virou cartão postal, tem uma padaria 24 horas famosa da cidade, chamada Nico. E olha que eu tenho muita história nessa Nico pós-balada, meu filho. Muitas vezes, depois das festas, da faculdade, a gente ia na Nico comer uma coxinha, a famosa coxinha da Nico. E aí de lá, a gente ia dormir, pra tentar acordar bem no dia seguinte. E se você descer essa avenida, você vai cair na SPSEX, a Escola Preparatória de Cadetes do Exército, que desde 1959 é aqui em Campinas. Então, se você quer ser um oficial do Exército, você vai ter que vir pra Campinas e passar por ela. Não tem jeito. E isso explica o fato de eu ter nascido aqui, porque o meu pai não é de Campinas, mas como ele é oficial do Exército, como ele é militar, ele teve que se mudar pra cá pra estudar, pra começar a carreira militar. E foi aí que ele conheceu a minha mãe e tudo começou. Agora, bora pra uma dica de alimento. Tem uma sorveteria aqui em Campinas que eu sou apaixonada. Ela se chama Sergel. Pra mim, assim, é patrimônio da cidade, entendeu? Essa sorveteria daqui me traz várias memórias com o abuelito, né, com o meu avô. E também é um sorvete muito gostoso e bem baratinho. Muito bem, mas além do sorvete, tu quer saber, né, Estevão, onde
Delícia, eu amo esse sorvete. Onde comer em Campinas, né? Vamos então para a dica de lugares legais que você pode frequentar, que você pode comer em Campinas, que você não vai se arrepender. O bairro mais badalado daqui para restaurantes e bares é o Cambuí. Lá tem vários restaurantes mega tradicionais, como por exemplo o Fellini, que é uma cantina italiana que eu amo. Vou desde criança com a minha família também, gosto demais de lá. Tem a Romana, que é uma padaria 24 horas. Duas ruas lotadas de bares. Uma é a Emílio Ribas, a outra é a Padre Almeida. Lá tem barzinho que não falta opção para você escolher. Sempre tem alguma coisa acontecendo durante a noite. Agora, se tu tiver com tempo, for tipo um domingo, um sábado, tu pode ir pra Joaquim Egídio ou até pra cidadezinhas próximas como Olambra, onde você vai encontrar vários restaurantes gostosos, dá pra você passar o dia. Esse lugar que eu falei, Joaquim Egídio, é um distrito de Campinas, então ele fica dentro da cidade, ele pertence à cidade, assim como Souzas. Lá tem vários lugares super relax, gosto muito do Vila Paraíso, Estação Marupiara, Fogão Mineiro. Agora, se tu quer um bar na cidade bem tranquilo, bem relax, aí, meu filho, você tem que ir no City Bar, que é onde a gente vai agora. Tomar um chopp e comer o famoso bolinho de bacalhau, porque o City Bar é o bar de Campinas mais tradicional. Se não me engano, é o único que nunca fechou. Ah, desde que abriu. Fecha só os domingos. Parece que o português é bem religioso e não trabalha os domingos. Segunda, sábado apenas. Ele fica no Centro de Convivências, que é uma rotatória bem famosa, onde rola uma feira hippie aos domingos na cidade. E as pessoas ficam com as mesinhas na rua, bebendo, é uma delícia. Eu tô esperando até um amigo meu chegar aqui, o César. Cadê César? Que não chega pra tomar uma comida. Falou que ia vir hoje aqui. Fica aqui, aqui é o Centro de Convivências. Mas tá reformando, tá zoado. Mas ó, vou colocar uma foto de como ele é, sem reforma. Ó que joia. Era bacana, tinha vários concertos, teatro e tal. E minha avó mora bem aqui. Um fun fact pra você. Não na praça, né? Num prédio aqui. Tem umas tortas bem boas também. Você gosta de tortas, pode vir aqui, retirar sua torta e comer em casa. E olha só quem chegou aqui. Meu filho, César apareceu, meu filho. Finalmente, e já pedimos aqui o tradicional bolinho de bacalhau. Aqui no City Bar, como eu falei pra vocês, que é um bar português, você não pode deixar de provar o bolinho de bacalhau. A gente pediu pra cada um aqui. É um dos melhores bolinhos, se não o melhor bolinho de bacalhau de Campinas City. É, meu amigo, o César nunca veio aqui. Vamos provar, eu nunca experimentei. Eu que estou apresentando isso pra ele. Ele mora há quanto tempo em Campinas, meu amigo? Desde que eu nasci, praticamente. Quase a vida toda. Olha, ele faz a comidinha de boteco dele, hein? Irmãozito. Bom demais? Bom demais. Eu acho que Deus, quando ele criou a fritura, ele criou pensando na gente. Justamente. Olha, viajante, Campinas pode não ser a maior ou a mais famosa cidade do Brasil, mas eu espero que, de alguma forma, eu tenha despertado em você a vontade de conhecer esse lugar. Foi bem aqui que eu nasci, passei vários anos da minha vida, fiz amigos, criei memórias e levo pra sempre no meu coração. Não importa onde eu vá, um pedacinho dessa cidade. Então já manda esse vídeo pra algum amigo seu de Campinas, ou aquela pessoa que tá indo pra Campinas, não sabe o que fazer, ou que diz que não tem nada pra fazer na cidade, manda pra ele. E não esqueça que você é um ser humano incrível e pode chegar aonde você quiser. Falou, viajantes, agora eu vejo vocês no Rio de Janeiro, que é a nossa próxima parada do Brasil 60.